La montaña. En este lugar. Vamos a acampar. Eles estão desanimados. Convém que Vossa Mercê fale com eles. Vou falar. Meu cavalo. Este é o roteiro de Marcos de Azeredo. Havemos de encontrar as esmeraldas neste lugar. Eu queria abortar. Tenho certeza? Vamos. Vamos todos. Padre Luiz disse, Januário e Afonso estão para morrer. Isso aqui já está um inferno. Reúna os outros. Hoje à noite na cabana abandonada. O Afonso e o Januário estão muito doentes. Convém que Vossa Mercê vá visitá-los. Vou já. Não. Vamos voltar para São Paulo. O lugar está amaldiçoado. Vamos voltar, Dom Fernão. Vamos voltar, Dom Fernão. Mas você vai sarar, Afonso. Fique sossegado. Já deu a beberagem? Dei agora, Dom Fernão. Dom Fernão. Ele vai parar, Dom Fernão. Sossega, mulher. Ele fica bom. Tenha fé em Deus. Mulher. Como vai, Januário? Padre Luiz, eu estou muito mal. Manda preparar mais beberagem. Como é? Nada? Não encontramos nada. Cavamos todo o cerro e nada. Amanhã continuamos. Está hoje na cabana abandonada? É. Sabe que Afonso Eduardo está morto? Sim, já sei. Fala com teu pai. Não adianta. Precisamos sair daqui. Se morrermos dessas pedras, seria de mim. Os ares estão infestados. Fale com ele, José. Não. Eu tenho um plano.
O pai há de ceder. Então voltamos para São Paulo? Sim, para São Paulo. Quando vamos? Quando? Há de ser logo. Ai, não precisa chorar. Nós vamos voltar. Será que desistiram? Temos que esperar. Pois, Messi, confia no Zé Paes? Não tem perigo. Ele disse que quer levar a mulher para São Paulo. Sendo ele o chefe do Levante, o velho não vai contra o filho, não. João Augusto. Ainda não veio. O plano é esse. Vamos tomar conta da bandeira. Temos que prender Borba Gato. E Garcia Paz. Vanicê e Teodoro vão cuidar da pólvora. Tá bom? Quem vai matar Dom Fernão? Posso ver se tem coragem. Dom Fernão! Dom Fernão! Dom Fernão Dias, Vossa Mercê está sendo traído. Na cabana abandonada estão planejando a sua morte. Me diz, rapariga. A velha Guianão viu tudo do lado de fora da cabana. Eles ainda estão lá. Ainda estão lá? E José? Não sei. Pensei que estivesse aqui. Vá procurá-lo. Diga-lhe que venha imediatamente. Sim, senhor. Miseráveis querem matar-me, mas eles dão uma lição. Quem, meu pai? Estão na cabana abandonada. Isto ainda é reflexo da obra de Antônio do Prado. Hei de manter a disciplina na minha bandeira. Esses perros desviados vão de ver. O senhor vai lá? Vou. Vai dizer ao Borba para reunir os homens para cercar a cabana. Procure José também. Vai procurar o José. Thank you.
barba vem aí. Onde estão? Estão ali. Vamos. Larguem a casa. Estão todos presos, meu sogro. Separe esses tratantes um do outro. Em clareando o dia, descubra toda a verdade. Quero saber quem planejou essa infâmia. Direi já, meu sogro. E o chefe dessa trama pagará com a vida. E os outros serão enxotados dessa bandeira. Sem mantimentos, sem armas. Vamos, meu pai. E o José não desconhece o sacrifício do pai para conservar essa expedição. Fez tudo à sua custa desde a arrancada da vila de São Paulo. A coroa não recebeu nada. É verdade. Este homem abnegado somente cuida de bem servir ao rei. Conheço Dom Fernão há longos anos. Foi sempre bom e generoso. Mas que ninguém lhe falte em disciplina ou respeito. Foi Dom Fernão que mandou reconstruir o mosteiro de São Bento. E gastou muito dinheiro com aquela obra. Meu pai está deitado, descansando. Se precisar de nós, chame. Obrigado. Boa noite. Que aborrecimento. É verdade. Como José se meteu com essa gente? É o sangue selvagem da mãe que lhe corre nas veias. Vejam! Venham matar-me! Miseráveis! Dom Fernão! Dom Fernão! Meu pai! Ah. Chamado Juca. Senta, Juca. E queriam matar Dom Fernão para tomar conta da bandeira. Vamos, Juca, fica. Quem é de sua trama? Não sei. Não fui eu. Eu não tenho culpa. Quer dizer que José Dias Paz é o chefe? É ele, sim. Mas quem queria matar Dom Fernão? Responda! José Dias Paz, seu borbagado. Mentira, seu bandido! Mentira não, senhor. Pode perguntar para os outros. A culpa toda recai sobre vós, mercê. Foi vós, mercê, que odiou a traição. Fui eu, senhor Alex. O pai não tem pena de ver nós sofrer nesse sertão. Está morrendo muita gente com a carnelada. O pai já não sabe o que faz. Está muito velho. Então queria assassinar seu próprio pai? Fale! Só desse jeito é que eu podia voltar para a vila. Miserável! Você tinha coragem de matar seu pai que sempre quis bem? Pode ir. Devia ter ido com o Matias Cardoso quando ele deixou a bandeira. Ele irá sofrer muito com o caso. Então, quem é o chefe? É o José Dias.
Senhor Fernandinho, senhor Fernandinho, é verdade que José foi o chefe da trama? Foi ele? Sim, foi ele. Oh, não, não é possível. Meu próprio filho. Ele será castigado. Como, senhor Fernandinho? Como? Com a forca, como todos os traidores. Não, pelo amor de Deus, não. Lembre-se de que ele é seu filho, senhor Fernão Dias. Meu padre, quando funciono como juiz, deixo de ser pai. E será de mim, senhor Fernão Dias? Tenha piedade. Esse miserável deixou de ser meu filho. Vossa mercê está se divorciando de Deus, senhor Fernão Dias. E Luiz, será inútil a sua interferência. Ninguém me tira do caminho traçado. A minha expedição continuará. Ninguém mais praticará outra infâmia. Leve essa mulher daqui. Pobre José. Fui eu que denunciei ele. Vão e preparem o enforcamento. E todos assistam. Mas, pai. Vão todos. Está muito doente. Leve ele para o acampamento. Pai, vamos para o acampamento. O senhor não está bom.
Olha, o Gervásio, meu pai. Gervásio. Trouxe uma carta de Dona Maria Bedim para o senhor. Tudo bem, Dom Fernão. Dizem na vila que vem um espanhol a mandado do rei para descobrir as esmeraldas. O senhor sabia, Dom Fernão? É, já sei. Gervásio! Como é? Sei, meu querido esposo, os padecimentos todos que tendes experimentado. São já 7 longos anos que daqui partiste. Mas, com a ajuda de Deus, havereis de encontrar as esmeraldas para o orgulho da nossa gente. Não será outro senão vós, governador das esmeraldas. As nossas filhas estão bem de saúde. Como eu, temos rezado todos os dias pelas vossas vidas. Vendei todas as joias de adorno, as minhas e de vossas filhas, para mandar-vos mantimentos. Por Matias Cardoso soube que o Garcia e José Paes estão bem de saúde. E muito têm trabalhado para vos ajudar nessa empresa difícil. Que Deus os abençoe. Que Deus vos guarde. É o nosso desejo. Não volteis a esta vila de São Paulo sem as esmeraldas. Trazei-mas, ainda que vos custe grande sacrifício. Quero orgulhar-me mais uma vez de vós, meu esposo amado. Diga, Dom Rodrigo de Castel, que tão logo descubra as esmeraldas, mandar-lhe-ei umas amostras para serem examinadas. Eu me entenderei com esse espanhol enviado del rei. Boa viagem. De volta. Diga isso, meu pai. O senhor vai sarar. Traga o remédio. Promete, meu filho. Sim, meu pai. Eu prometo.